Vamos lá. Vocês sabiam que o Datena não vai mais ser candidato a presidente da República? O Datena? Pois é, né? Ele tava, disse que ia participar aí pelo PSL, né? Não vai mais. Mudou de partido. E agora vai concorrer ao Senado. É. Mudou de partido e agora vai concorrer ao Senado, né? Então, o Datena, ele, faz Wilson, vai concorrer ao Senado, nós não o veremos na briga presidencial. Eu falei pro Marinho, vai pra tua casa, descansa. Pois é. Você tem a porta aberta, você tem o teu lugar aqui no pânico. Vai depender da sua decisão pessoal. Então tá na mão do Marinho. Se o Marinho quiser, A tá aqui, porta ele tá tá aqui. aberta. A porta tá sempre aberta. Moleque talentoso pra caramba. Um cara muito legal que todo mundo gosta dele aqui, Sim. mas é o mundo que a gente vive. É assim. É o mundo da lacração, Da rede social. o Da mundo da rede mitagem. social, da Você mitagem. faz o corte É lá assim no que Fly, funciona. a busca do protagonista. Irmãos, hoje eu queria trazer essa notícia aí, tá? Que aconteceu com aquele André Marinho, né? Da Jovem Pan. Aquele lá que teve uma discussão aí, um bate-boca entre ele e o presidente. Chegou a notícia hoje que ele pediu para sair, ele foi demitido lá da Jovem Pan. Eu queria que você acompanhasse essa notícia aí. O próprio pessoal da Jovem Pan, né, ali falou. Eu vou até deixar para vocês verem no finalzinho do vídeo aí. E também vocês vão acompanhar aí essas notícias que o pastor Sandro Rocha vai trazer também, tá? É uma notícia interessante. Uma notícia também da parte de Deus. Ele vai falar um pouco sobre a palavra de Deus. E eu queria que você assistisse esse vídeo na íntegra, porque é muito importante, tá? Eu sei que muitas pessoas não gostam, né, do pastor Sandro Rocha, mas assim, irmãos, eu peço a vocês, deixe o like, irmão, compartilhe, porque assim, é uma coisa que ajuda o canal. Às vezes eu vou trazer outras notícias, não só do pastor Sandro Rocha, mas também como outras, tá bom? Eu vou voltar esse vídeo aqui novamente, pra gente acompanhar ele na íntegra, tá bom? Fica aí com o vídeo. Vamos lá. Vocês sabiam que o Datena não vai mais ser candidato a presidente da República? O Datena? Pois é, né? Disse que ia participar aí pelo PSL, né? Não vai mais. Mudou de partido e agora vai concorrer ao Senado. Mudou de partido e agora vai concorrer ao Senado, né? Então, Datena, ele, faz Wilson, vai concorrer ao Senado, nós não o veremos na briga presidencial, tá? Eu quero falar para você também sobre a Jovem Pan News, novo canal de televisão, né? A Jovem Pan News já bateu todo mundo. A Globo, já tem mais audiência que a Globo, ele já tem mais audiência que a CNN e ele já tem mais audiência que a Band. A Band News perdeu no último mês 33% da sua audiência. Escute aqui, é muito importante o que eu quero falar para você hoje. A Band News perdeu 33% da sua audiência em 30 dias. Um terço das pessoas deixaram de assistir a Band News. Um terço. A CNN caiu mais de 25% em um mês. Tá? A CNN tinha 50 mil pessoas minuto vendo a CNN. 50 mil minuto é uma estatística, você sabe disso, né? Ela caiu para 35, de 50 para 35, entendeu? E a Jovem Pan já passou todo mundo. Eu tô contando isso para você entender a força que a gente tem. Eu queria muito falar isso para você hoje. A força que nós temos. A força que nós temos. Eu queria chamar a tua atenção para isso hoje. Hoje é uma coisa que me incomodou bastante. A turma da Lacrolândia, os lacradores, eles têm uma comunicação muito efetiva, mas eles não consomem nada, porque eles são muito poucos. Os consumidores somos eu e você. Quando o cara quiser lacrar para cima de você, não compre o produto dele. Não assista o produto dele. Entendeu? Então, nós precisamos aprender a fazer isso como um grande time. Um time que joga junto ganha sempre. Entendeu? Um time que joga junto ganha sempre, irmãos. Olha a Fiat, o que aconteceu com a Fiat. Deu um rebuliço na Itália, essa lacração que eles quiseram fazer para cima do Maurício. Deu um rebuliço, já diminuiu 33% as vendas dos caras nessa última semana. Eles medem isso por semana, irmão. 33%. Entendeu?
33% caiu a venda de Fiat. Os caras estão com... Porque a diretoria aqui do Brasil, que fez essa palhaçada aí que os caras fizeram, estão ameaçados de ser mandados embora. Entendeu, irmão? Estão sendo ameaçados e sendo demitidos. Isso está no terra. Né? Então a gente precisa aprender. Nós, eu e você, precisamos aprender. Primeira coisa que a gente tem que aprender: a votar direito. Se nós elegemos um político e o cara não vota como nós queremos, nós que o elegemos, a gente não vota mais nele. Entendeu? Não vota mais, cara. Não vota mais. Nós precisamos nos unir pela pauta conservadora. Nós precisamos nos unir. Nós somos 90% da população. Eu e você somos 90% da população. 90% da população do Brasil é cristã. 90%. Nós não podemos mais tolerar o que esses caras estão fazendo com a gente. Entendeu? Agora a mais nova lacradora é a Doritos. Sabe o salgadinho da Alma Chips, o Doritos? Você já leu o que está escrito? Teve um pastor aí até que fez um vídeo aí, colocou. Eu não entendi o que ele disse. Eu fui comprar um pacote de Doritos para mim ler o que estava escrito. Entendeu? Eu fui comprar um pacote de Doritos. Eu não sei se você gosta de Doritos. Salgadinho da Elma Chips. Talvez você goste. É um salgadinho bom. Né? Mas eu já vi que hoje as pessoas que têm comércio... Eu já vi vários vídeos, já não repondo o Doritos, que não tinha. Os caras vieram trazer e os caras já não estão comprando mais. Já estão boicotando. Os donos de comércio, de panificadora, de lanchonete. Né? Agora você tem que fazer a tua parte também, mano. Você tem que fazer a tua parte e não comprar o Doritos mais. Não compra mais, irmão. Não compra mais. Ninguém vai morrer de ficar um mês sem comprar Doritos, 2 meses, você vai perder até o costume. Ninguém vai morrer. Entendeu? Quem compra as coisas para os teus filhos é você. É você. E nós precisamos colocar a nossa força, a nossa palavra nas nossas ações. Entendeu? As pessoas podem dizer assim, mas não é todo mundo que vai comprar carro. Ótimo, mas quem vai não compra Fiat, não. Compre. Essa vez não, pelo menos. Compra outro. Ele me procurou chateado e tal. Eu falei, Marinho, é o seguinte. Se você quiser ficar no Pânico, você fica. Aqui ninguém tira trabalho de ninguém. Jamais. Você é um moleque muito legal, sua família é muito legal, seu pai é muito bacana, a gente sabe que você está passando por problemas, não é? Problemas aí na sua família, é um moleque legal, educado, sim. Todo mundo gosta do Marinho, mas isso é a consequência de estar aqui fazendo um programa em rede nacional que é aberto e rola solto. Eu falei pro Marinho, vai pra tua casa, descansa, você tem a porta aberta, você tem o teu lugar aqui no Pânico, vai depender da sua decisão pessoal. Então tá na mão do Marinho, se o Marinho quiser... Tá a porta aqui, tá aberta. Tá aqui, a porta tá sempre aberta. Moleque talentoso pra caramba. Um cara muito legal que todo mundo gosta dele aqui. Sim. Mas é um mundo que a gente vive. É assim. É um mundo da lacração. Da rede social. Da mitagem. Da rede social, da mitagem. Você faz o corte é lá assim no que Floyd, funciona. A busca do protagonista. É isso aí, irmãos. Vocês acabaram de ver esses dois vídeos aí, né? Vídeos interessantes. Primeiro aí, vocês viram do pastor Sandro Rocha nos trazendo essa notícia aí. É bastante interessante. E depois vocês viram, né, o assunto que foi polêmica aí na última semana aí, que foi do André Marinho, né, que ele pediu demissão ou foi demitido aí da Jovem Pan. Irmãos, eu queria agradecer a todos por ter ficado até o fim e até o próximo vídeo, assim se Deus permitir.